Alô amigos, esse é o canal RK Bahia trazendo mais Bahia para vocês. E existe uma sondagem, uma especulação eu diria, de que o técnico do Fortaleza Juan Pablo Voivoda pode vir a treinar o Bahia agora ou em 2024. Qual a verdade sobre esta informação? Vamos tentar elucidar isso neste vídeo, mas antes eu peço a você, meu amigo, alô torcedor do Esquadrão de Aço. Te inscreve no canal, dá joinha, deixe o seu comentário e compartilha este vídeo. Pois não é de hoje, né? desde o ano passado havia uma sondagem do Bahia sobre o nome de Juan Pablo Voivoda, técnico do Fortaleza, que inclusive, né, que inclusive é, está bem no Fortaleza, já teve muitas possibilidades de sair do Fortaleza. Uh, times como Corinthians, como Atlético Mineiro, como o próprio Flamengo, já sondaram o nome do treinador e ele segue firme e forte com o Marcelo Paz. Te, eh, presidente do Fortaleza. Pois o Bahia, com a força do City Football Group, Grupo City, pode tirar Voivoda do Fortaleza, seria um excelente nome para o Fortaleza. Existe também a possibilidade do Rogério Ceni ser convidado, ser contratado pelo Bahia. São dois nomes aí que estão na mídia, né? inclusive no canal é, Nerd Rubro Negro. O Cássio Cardoso também falou sobre essa possibilidade. E estamos aqui tentando verificar onde está a verdade desta informação. A verdade é que. Renato Paiva está por um triz. Renato Paiva, se não vencer o América Mineiro neste final de semana, e vencer bem, porque o América Mineiro é um dos times aí que está, é um dos piores times desse campeonato, com todo respeito aí ao é time de Wagner Mancini, mas realmente o América Mineiro é presa fácil para o Bahia. O Bahia. Tem que ganhar e ganhar bem do América Mineiro, ainda mais que o jogo é na Arena Fonte Nova. Veremos como será o comportamento do time de Renato Paiva, que há três jogos não faz um golzinho sequer três jogos sem marcar nenhum gol né? e oito jogos sem vencer. Então vai depender muito da performance do time de Renato Paiva, porque até mesmo o Grupo City já não está 100% com o técnico Renato Paiva. E um dos nomes que foram ligados ao Bahia desde o ano passado é o de Juan Pablo Voivo, da técnico argentino que dirige, que dirige o Fortaleza desde. 2021, portanto, ele está há dois anos no Fortaleza e muito bem conceituado perante a diretoria do Fortaleza. E o treinador vem atraindo aí Interesse aí do mercado nacional Já foi citado No Atlético Mineiro Já foi citado no Vasco Já foi citado no Corinthians E também no Flamengo E segundo o jornalista Elton Serra Da ESPN O Bahia fez sondagem Sobre este treinador Ainda no ano passado No entanto né, conforme diz a matéria, a vinda do profissional ao esquadrão é improvável. Primeiro, porque Voivoda está muitíssimo bem no Fortaleza. Mas é uma sondagem, é uma negociação e, com certeza, o Voivoda, que deve estar tirando aí, ganhando em torno de 700 mil reais no Fortaleza, o Voivoda pediria caso né, houvesse a possibilidade. De vir para o Bahia pediria mais do que um milhão de reais. E o Bahia pagaria um salário de um milhão de reais, ou mais do que isso, para ter voivoda. Essa é a situação também perante ao grupo City. O empresário do Voivoda, o mesmo de Dabov, aquele que treinou o Bahia no ano passado e ficou pouco tempo, e a forma como ele saiu do clube criou também uma aversão por parte dos agentes. Aí só se o grupo City entrar com força na jogada, mas não acho que seja essa possibilidade, dizia Serra isso ainda no ano passado, Voivoda tem Christian Bragarnik como empresário, o agente é um dos nomes mais fortes aí do futebol na Argentina e consequentemente na América do Sul, dirigindo a carreira de outros técnicos como, por exemplo, Sebastian Becaccese e Hernán Crespo, aliás, dois treinadores que seriam também muito bem-vindos no Bahia porque são dois treinadores é, não digo nem promissores, já são estruturados. A sua carreira aí no mercado sul-americano. Além de influência no, su no futebol sul-americano, Bragarnique, que é o empresário de Juan Pablo Voivoda, é dono de uma parte das ações do Elche da Espanha. O clube espanhol atua na La Liga, primeira divisão do país, e também seria um possível destino para Voivoda. E a saída de Dabov aliás, nem foi em 2022, né? foi em 2021 que o Dabov treinou Bahia. Pois essa saída aconteceu após seis jogos em 2021. Teve uma vida curta no Bahia o Dabov. E, na ocasião, o próprio presidente Guilherme Berintani fez comentários de que errou na escolha do nome e citou os problemas da passagem do profissional pelo Bahia. E sobre Voivo da Fortaleza. Continua forte aí é, com o treinador, né? está bem ambientado no Fortaleza, principalmente uh, o Voivoda que está muito bem na Sul-Americana. Ele saiu da Libertadores, mas está muito bem na Sul-Americana e nesta temporada ele tem condições, inclusive, de conseguir uma vaga para Libertadores ou pelo Campeonato Brasileiro, porque é, o Campeonato Brasileiro, apesar do Fortaleza estar no meio da tabela, ainda tem todo o segundo turno para se recuperar e também através da Sul-Americana pode conquistar uma vaga na Libertadores, o que seria uma conquista pela terceira vez na Libertadores. O Voivoda colocando Fortaleza caso isso, isso venha a acontecer. Por isso, acredito que, primeiro, Marcelo Paz não vai entregar de bandeja o Voivoda para o Bahia ou para qualquer outra equipe. A não ser que o Voivoda abrace a política do Grupo City e haja uma negociação muito bem costurada. Porque senão, não há por que Voivoda largar o Fortaleza num excelente momento e vir para um Bahia que está aí se reorganizando com todas essas 25 contratações realizadas na temporada 2023? Portanto, meus amigos, Voivoda no Bahia só se o Grupo City entrar muito forte na parada. Deixe nos comentários que eu quero saber a sua opinião. Qual treinador você prefere, Voivoda ou Rogério Ceni? São duas das possibilidades neste momento para comandar o, o, o Bahia neste ano e também em 2024. Deixe nos comentários que eu quero saber a sua opinião. E o mais importante, claro, te inscreve no canal. Te inscreve no canal porque aqui no canal Érica Bahia você sabe tudo sobre o Bahia. Muito obrigado, beijo no coração e fique com Deus.